cantinho da conversa, às 7h40, porque a gente já vai voltar direto respondendo as perguntas que vocês mandaram para o nosso Fala Mulher. Hoje, mais uma vez, atendendo a um pedido de vocês, voltamos a falar sobre pensão alimentícia. O que é? Quem é que tem direito? Quem não tem? Até que idade? Como é que eu faço para pedir? A gente está trazendo esse esclarecimento desde a semana passada, contando com a ajuda, a parceria da advogada Lilian Senna, que está aqui ao meu lado. Oi, Lilian, bom dia mais uma vez. Dia. Obrigada, viu? Eu que agradeço. E vamos lá começar a responder as perguntas de vocês. Eu vou direto compartilhar já aqui com a Lilian, com você aí de casa, as perguntas que vocês mandaram para o Fala Mulher, tá? Na semana passada a gente até deu uma orientação de como você fazer para fazer o primeiro contato, a primeira busca, o primeiro pedido, tá? E agora vamos para a pergunta, né? Pode encher a tela aí para a gente ler, ó. É verdade que quando o pai só tem uma criança, a pensão é maior? Você até comentou na semana passada que depende Sim. realmente da quantidade de crianças, de filhos, para ter uma porcentagem, mas se é um só, aí Isso. essa porcentagem é maior? Sim, com certeza, ó. Consequentemente, né? Tendo em vista que a pensão ela pode variar de 10% a 30%, geralmente, se o pai só tiver um filho, se o alimentante só pagar pensão para um alimentado, esse valor pode chegar, sim, até 30% do salário, da renda desse pai, desse alimentante. Ressaltando-se também que vai depender muito do valor dessa renda dele, né? Porque se for uma renda também muito alta e os 30% ultrapassar a razoabilidade para cobrir as despesas desse alimentado, desse filho, então esse valor pode ser reduzido. Tudo é muito proporcional ao que se ganha, ao que se necessita e a possibilidade também de se pagar. É, e lembra que a gente até comentou já aqui aquela história, ah, mas o pai não tem um trabalho regular, não tem como comprovar a renda, então realmente é uma questão que no processo vai ser definido aí um valor, Isso. uma porcentagem, em numa regra geral sim, mas tudo depende, né? É, quando não tem, quando o alimentante, o pai não tem uma renda fixa, não é um funcionário público ou um prestador de serviço, um empregado, carteira assinada que a gente chama, a pensão ela é arbitrada em salários mínimos. Por que em salários mínimos? Porque a pensão tem que ser corrigida também anualmente. Então, ela é corrigida de acordo com o salário mínimo. Então, se arbitra um salário, dois salários, um terço do salário, 1,4 do salário. Então, isso vai depender da necessidade da criança, do filho, a possibilidade daquele pai de pagar e arbitrada em salário mínimo. Perfeito. Agora, o que acontece muitas vezes também são de pais alimentantes que são empresários, né? Que não tem uma renda declarada, mas que tem possibilidade, mas que muitas vezes escondem essa renda, esse patrimônio. E, nesse caso, o filho sofre para provar, né, a condição financeira, a possibilidade daquele pai, daquele alimentante, em pagar a pensão alimentícia no valor necessitado. Muitas vezes, quando a gente fala pensão alimentícia, na maioria das vezes vai entrar uma questão aí de uma discussão, né? Mas vamos responder o que vocês mandaram, tá? Vamos lá, próxima pergunta, vamos encher aqui a tela. Anne, minha filha sempre sofre todo mês para receber o dinheiro. O problema é que ele não fica em nenhum trabalho, sempre fica um mês dentro do outro. Ah, aquela história, né? Do pai que sabe que tem a responsabilidade, que já foi até acordado isso via judicial, isso. mas ele não cumpre com aquela decisão. O que é que essa mãe, né, que tem aí a responsabilidade de alimentar, de educar, de cuidar da criança, faz perante a justiça, né, de maneira correta? Isso, tem que entrar com a ação de execução de alimentos. Aí é execução de alimentos. Se o pai atrasar um mês da obrigação alimentícia, já pode entrar com a execução de alimentos com pedido de prisão. É, a dívida alimentícia, eu digo sempre, é a única dívida no país que é passível de prisão. Então, é em regime fechado, podendo o alimentante aí ser preso em até 3 meses sob o regime fechado. É muito sério. E isso de acordo com o artigo 528 do Código de Processo Civil e é na execução de alimentos. Então, até as 3 últimas prestações, se ele estiver devendo os 3 últimos meses, ela pode pedir a prisão e se for mais de 3 meses de dívida, aí também pode pedir com execução de bens e outras constrições, restrição do nome... É muito devedor, sério, gente. É muito mas sério. Devedor de alimentos deveu um mês, a mãe, no caso, já pode entrar com a execução de alimentos, que tem um rito mais acelerado até na justiça, e pedir a prisão.
sobre o rito da prisão. Lili, eu tenho uma boa notícia e uma nem tão boa para te dar, porque as mensagens foram chegando, o nosso Fala Mulher, que é para onde vocês mandam a mensagem, travou. A gente está tentando reconectar, mas eu ainda tenho uma última dúvida aqui para compartilhar com vocês. Isso é bom porque é sinal que você vai voltar, viu? Que bom. Vamos aqui, ó, Domênica. Anne, minha filha, sofre todo mês. Ah, não, é o mesmo, bota o outro. Ah, não acredito, eu perdi as perguntas. Meu Deus, então vamos fazer o seguinte, nós estamos tentando reconectar o nosso Fala Mulher para... Ah, tá. Ó, minha última pergunta aqui foi a que a gente estava tentando espelhar aqui na tela e nós não conseguimos, que é sobre a idade. A mãe dizendo que o filho tem direito aí à pensão, recebe a pensão, mas já vai ficar maior de idade, já vai completar 18 anos. E aí a dúvida dela é, já vai acabar o tempo, né? Até que idade ele vai poder receber? Depende. Não é, consequentemente, fez 18 anos, atingiu a maioridade civil, que se extingue a pensão. Se esse filho está com 18 anos, mas está estudando, está na faculdade ou está no cursinho, pré-vestibular, que seja, mas ele está tentando ali se inserir no mercado de trabalho futuramente, ele está estudando, ele tem despesa com educação, com alimentação. E o mais importante, esse filho não tem ainda condições de prover sozinho o próprio sustento. Então, ainda é devida a pensão alimentícia, geralmente até os 24, 25 anos, que é quando esse filho termina uma faculdade, já começa a trabalhar, ou mesmo que não faça faculdade, mas que nessa idade já esteja com um trabalho, um emprego, que possa se sustentar sozinho. Então, é uma média que se tem por aí, mas nada certo. Não é por certo. Idade, né? Não, não é atingiu a maioridade e se extinguiu a pensão. Fabi de Capim, que foi quem mandou essa dúvida aí. Obrigada, viu, Fabi? Tá esclarecida aí. Ó, não consegui fazer essa reconexão, então vamos deixar aqui já combinado para que a Lilian possa voltar na próxima semana, talvez até falando sobre o mesmo assunto, porque as dúvidas são, são muitas. E a gente está aqui com essa missão, né? Obrigada, viu, Lilian? Eu que agradeço, foi um prazer, bom dia a todos. Semana que vem ela está de volta, viu? Ó...